Salve galera, tô trazendo mais um vídeo pra vocês. E esse vídeo é da nova atualização do Talking Tom Gold Run. Que eles atualizaram o jogo pra pro evento da Copa do Mundo da Rússia 2018. Vamos aí. Claro que tem novidade, vou mostrar as novidades pra vocês. E tal. Beleza, galera, já estou aqui no jogo. Vocês podem ver que tem corrida diária ali. Mas primeiro eu vou mostrar as novidades pra vocês. As missões do jogo que eram ali, no lugar da corrida, é aqui, ó. Aqui. Até aqui, ó, missão diária. Colete barras de ouro. 2 horas e 51 minutos pra acabar. Recompensa. Dia 30, mega recompensa. Você tinha o anúncio para abrir o cofre? Com licença. Beleza, já assistiu o anúncio aqui. 8 diamantes. Upgrade disponível. Upgrade de barra vezes 2. E upgrade disponível de mais 5 capacetes. Beleza. Essa corrida de ouro aqui, vamos fazer essa corrida de ouro aqui. Faço contra o tempo, médio, difícil. Isso aqui, assim. Ó. Eu vou comprar esse aqui. Eu ainda vou comprar? Não. Deixa eu comer isso. Oh, não. Ó, vai ser só com o meu personagem, só com coisa. Eu não tenho problema se eu alivar um pouco a corrida. Toma aí. Cosmete. Cosmete, ai! Meu Deus. Meu Deus. Meu Deus. Meu Deus. Deu certo. Bora. Como assim, mano? Tem coisa pra upar nele aqui, ó. O que tem que upar? O que tem que upar? Vou upar. O imã. O imã não dá. Ah, mas o coisa aqui dá. Ah, era o capacete que tinha que upar nele, né? Pronto. Ah, não, tem coisa pra upar assim. Ah, tá, é o grátis. Eu vou assistir um anúncio pra upar esse grátis aqui. Com licença.
Pronto, galera, eu já assisti o anúncio aqui. Aí, agora não tem mais nada pra upar. Vamos pro início. Que é a casinha dele que eu vou mostrar o que tem de novo pra vocês. Aqui, ó. Tom Crack, 40,99. Tom. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 36, 37, 38, 39, 40. Aí se junta mais. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 31, 32, 33, 34, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 66, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99. Então, contando tudo, dá quase 100. Quase 100 dólares nesse Tom Crack aqui, que é o... Não me diga que tem mais coisa pra esse pro... Aqui, ó. Quase 100 reais nesse bonequinho aqui. Que a desenvolvedora, né? Que eu não vou falar agora. Podia pôr ele como dinheiro jogando, entendeu? Pra comprar ele como, com dinheiro jogando. Tipo, quanto mais eu for jogando, mais eu vou acumulando gold pra... Mas eu vou acumulando ouro pra comprar o Tom Crack aqui, ó. Carinha, Tom Crack. Caramba. É outra versão do Tom. Mas vamos pra gameplay, que eu sei que vocês querem é a gameplay mesmo. Mas é uma corrida. Não vou fazer não. Bora pra gameplay. Bom, galera. Esse é o... Esse é o... Eita, não trava não, só. Esse é o... onde o... Bem, o Hank mora, esse é o lugar onde o Hank mora. Beleza. A moradia do senhor Hank é aqui. Eita, olha a pedra. Nossa, olha a árvore. Ai, gente, ai. Eu tô com, no jogo, eu tô com 2.889.540. Quero ver vocês baterem esse recorde meu aí. Baixem o jogo, que o download do jogo eu vou estar colocando na descrição do vídeo. Pra vocês baixarem. E jogarem, e se divertirem, beleza? E aqui é o casinha do Jinja, onde ele mora. E se vocês puderem estar dando uma passadinha, uma conferida no meu segundo canal, eu agradeço. Eu agradeço, amigos. Pegar o imã, que é um bom... Olha os tubarão aí. Tem que cuidar com esses tubarão. De novo. Aí porque eu dei uma erradinha ali, mas... Eu vou tentar não errar tanto. Isso vai ser meio difícil. Mas vamos tentar. Com isso tudo de obstáculo que tem que desviar. Vai ser um pouquinho tenso.
Não, com esse meu celular meio que travando às vezes. Deixa eu ver assim. Vamos ver aí o que eu consigo. Até quanto que eu consigo chegar. Se inscrevam no canal do Xaninho também. Que o link do canal dele eu vou colocar aqui na descrição do vídeo. Beleza. Acredito. Ai, ai. Se inscrevam no canal do Xaninho, que o link do canal dele eu vou colocar aqui na descrição desse vídeo. Entrem no grupo do YouTube dele, beleza? Que o link do grupo do YouTube dele eu vou colocar aqui na descrição desse vídeo também, pra vocês entrarem lá no grupo dele, no grupo do YouTube dele lá, beleza? Vou colocar o link do grupo do YouTube dele aqui na descrição desse vídeo, com a permissão dele, claro. Pra vocês entrarem lá no grupo dele lá. Ele grava tutoriais, essas coisas. Hoje eu criei um grupo pro meu canal principal também. Só que eu removi ele depois porque eu não curti muito, né? Aí beleza, cheguei na cidade. Cidade tradicional do jogo, que o Tom principal mora, o Tom personagem mesmo, o original mora, Velho Oeste. Espero que o áudio esteja bom pra vocês, espero que vocês estejam conseguindo me ouvir de boas. Na cabeça do Hank Havaiano ficou top. Curti esse capacete. Vamos tentar bater. Eu vou tentar bater o meu recorde pra 3 milhões. 3 milhões, hein? Vou tentar fazer 3 milhões aqui. Será que eu consigo? Consigo. Aí galera, pra você passar dessa parte aqui e conseguir mais ouro, é bem fácil, é só você pegar os seus 4 dedos e ficar clicando na tela sem parar. Daí você vai derrotar o Guaxinim e conseguir mais ouro. Prestem atenção nesse método, que é bem fácil, hein? Bem rápido de aprender. Eu também não sabia como derrotar ele, mas agora eu sei. Prestem atenção. Ó, 4 dedos. Vocês estão vendo que a barra de... tá subindo? Viu? Viram? Deu todas as estrelinhas. E eu ganhei mais 2 diamantes. E mais gold. Mais 300 de gold. De ouro. Ah, e nessa atualização da Copa aqui... quando você... Ó, o mundo doce, ó, o mundo doce. Que é um mundo de outra atualização. Que vem numa atualização recente, que foi na atualização do... Foi na atualização... do Tom Astronauta. Eu até gravei ela pra vocês. Aí veio esse mundo doce. Eu vou assistir um anúncio pra conseguir continuar. Esperam aí, com licença. Com licença, por favor. Beleza, galera, bora continuar. E olha, galera, a trilha sonora desse jogo tá bom, hein? Tá top a trilha sonora dele. Olha o avião aí. Ah, não posso chutar bom. Bom, peguei o avião pra pegar um pouco mais de gold aqui em cima. Mais uma bolinha que eu não posso chutar. Peguei um pouco mais de gold lá em cima, no
céu aqui no jogo. E vamos aí. Bora. Caramba. Meu Deus. Ai, ai, ai. Vocês querem que eu faça game, que eu vídeo do Vigo Vídeo? Hã? Hã? O que eu falei? Vigo do Vigo Vídeo, beleza. Ai, ai. Deixa eu ver quanto tempo de gravação.